Катя, популёк, Катя, популёк, Катя, популёк, Катя, мы изменились, Катя, мы изменились, Катя, мы изменились, Катя, мы изменились, Катя, ты популёк, ой, ты fácil de recolher, retirando coisas. Isso aqui ainda é a quarentena que a gente ainda não teve tempo de pintar, porque ela não dá tempo de sair, entrando ali no logo, não tá dando tempo. Mas você procurou? Cadê? Ai, que lindas! Que lindas! Que linda! Aí, ó, fazendo festa, fazendo festa, papai, fazendo festa, papai. Cadê a festa, papai? Cadê a festa, papai? Essas duas meninas estão em tratamento, são Bianca e Nicaragua e Kelly, eu acho, no nome da mãe. Não me adaptei ao nome. E esse lá fora é o Oliver, ciúme, latindo direto. Se alguém tiver potes de whey que possa doar, aqueles potes vazios, né, que o pessoal às vezes guarda, achando que vai ficar, achando que vai guardar para alguma coisa, vai ter alguma utilidade, acaba não tendo, acaba guardando por anos e um determinado dia joga tudo fora. Se tiverem para a gente, é um adianto que a gente coloca no ambiente onde estão os gatos, onde estão os cães, já com a ração. Então a gente só vai botando, só vai trocando os potes cheios, vazios.